Eu não vou mesmo ver. Vai pedir o like de vocês porque é muito importante, Não, mano? Deixa o like agora. Que as pessoas que mais deixarem o like aqui na série do Naruto C, eu vou escolher pra fazer alguns papéis aqui na série. Já tô escolhendo alguns, então, mano. Então, se você quer participar, mano, arrebenta botando like. E lembrando, você tem que ter um microfone bom. Demorou, galerinha? Então eu conto com todo mundo aí embaixo com o like furto, porque é muito importante pro vídeo e pro canal, beleza? E é isso aí, galerinha. Então eu conto com todo mundo aí embaixo. Aqui embaixo também tem o botão de inscrever pra se inscrever no canal para você não perder nenhum vídeo. tem para você ativar o sininho, porque o YouTube não manda notificação dos vídeos. Demorou, galera? Aqui mais também tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. Demorou, galera? Então é isso aí. Fiquem aí com o vídeo. Tamo junto. Valeu, falou e tchau. Ai, essa raposa ela é muito chata. Agora ela nem fala mais comigo depois que eu não, não quis liberar o seu dela, ela nem fala mais comigo. Ai, meu Deus, eu não, mas eu não consegui controlar ela, que droga. Vou voltar pra vila. Ah, que que eu sabe? o que o sábio tarado tá fazendo aqui? Sábio tarado não. Oi, eu velho sou o tarado. O seu professora, o seu sensei. Ai, tá bom, eu tô voltando pra vila já, tá Não, lá. que? Tá, tá maluco? Tá voltando pra vila? Tá maluco? Ah, por que eu não posso voltar pra minha vila, não? Porque. Agora. É... Ah, como é que eu vou te explicar isso? É, vai acontecer coisas ruins tá bom vai acontecer coisas ruins na vila estão é, querendo armar um plano coisas ruins tá? na vila tô indo para vila eu vou ajudar, Volta eu, vou eu, vou ajudar Volta eu vou ajudar aqui eu vou ajudar eu vou ajudar eu vou ajudar eu vou Volta ajudar aqui mas o objetivo na vila é você como assim o objetivo da vila sou eu lembra que que fizeram com o cara? que quando tiraram a biju dele ah Cato que pegou a... o chucaco tá sei eles querem fazer a mesma coisa contigo tá. então, não pode não não pode aparecer lá você tem que ficar treinando. Ah, vou ficar treinando. Ai, você... É, você vai ter que ficar treinando enquanto eu vou atrás. Eu vou fazer uma missão. Ai, meu Deus do céu. Tá, mas você vai me treinar então? Não, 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 não. Você vai, você vai saber logo, você vai saber logo quem, quem é, mas você, você vai ter que ficar esperando treinando. Até, até dar tudo certo, tá bom? Você não pode voltar pra vila. Meu Deus do Céu! Tá! Então quer dizer que eles estão atrás da merda dessa raposa que não conseguiu é. controlar também! Você tentando... não pode ir mais pra Konoha! Não pode! Não pode! Não, e eu vou morar! Vou morar aqui então! Ó. Aqui ó! Vou, vou dormir aqui ó! Pronto! É! Dorme aí! Vou dormir aqui! Tá, tá bom? Eu, eu, é! Fica aí! Que eu vou, eu vou fazer a minha, minha missão e você vai ter que ficar muito forte! Você vai ter que treinar demais! Tá, mas você não me explicou nada. Calma, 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 calma. Você tá indo numa Mano. missão do quê? Ah, eu vou, vou, atrás de uma pessoa. Que pessoa? O dono do Renegão. Mas você nem é um bom ninja de tipo de espionagem. <laughs> eu não tenho opção. É isso ou não é nada? Ah, porque ou, você ou se você quiser se render também, eles ficam com, com as novas biju e faz o que eles quiser. Se é. tu quiser, isso também dá tudo certo. Mas se ele pegar a QB, a gente tá todo mundo ferrado? É, todo mundo tá morto praticamente. Tá, mas por que, então... que eles querem a, a Kyube? Que plano é esse? Você não me conta nada, velho, aí, no... Ai, Daqui a pouco eu te conto, outra hora eu te conto, mas você tem que só seguir o que eu tô falando por enquanto. Só faz o que eu tô te falando. Ai, não tá Deus. bom? Tá aí, com o eu vou treinar, não posso para quando eu vou ficar sozinho aqui agora? É, não, daqui a pouco vai vir uma, um conhecido meu aqui. E eles vão falar contigo, tá bom? Confia em mim. Ai, velho. Ah, não sei, né? Chega do nada, fala que eu não posso voltar pra minha casa. Que eu não. Ah, blá, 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 blá. Tá. Posso ir? Não, eu. Vou eu... Uma pergunta. eu vou pra camorra. Vai lá então. Entrega o mundo que tá na tua mão. Mas eu. A Rukai sabe disso? Lógico que ela sabe. Ai, meu Deus do céu. Eu vou dormir aqui mesmo. É, yes. fica aí no buraquinho e vai treinando, vai treinando o que eu te ensinei Treinando Terno. o quê? Ai, meu Deus do céu Aqui, ó, pra você voltar a treinar aqui, ó, vai Eu já aprendi Terno. esse jutsu Ah, aprende de novo Ai, meu Deus do céu ah. hum, Eu já aprendi esse jutsu, já aprendi... velho, me explica, eu, eu tô confuso Ô, filho, o tem uma coisa Vai o vir um, um, uns amigos sapos meus aqui te ensinar um. Não, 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 pera, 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 Vai vir o quê? Um amigo sapo? Uns amigos sapos. Vão vir aqui te ensinar um, um novo modo. Não, não, pera, pera. Antes de você falar esse modo, eu vou ser treinado por um sapo. Ah, não, não é qualquer sapo. Tu pode ter certeza que não é qualquer sapo. Ai meu, Deus, eu vou ser treinado por um sapo ninja. Ai, meu Deus é, do céu. É um sapo ninja de 30 metros. Ai meu Deus do céu. E. Ai, tá, eu sei que você usa esses juntos aí de sapo, não sei o quê. Tá, mas que modo é esse que eu vou aprender? Ah, é o famoso modo Senin. Que é o único jeito de tu conseguir defender a vila. Ah, que Do, que esse tu, modo Senin? Modo Senin aí? Não, não é modo Seninha Isso aí é piloto de corrida. É modo Senin. Tá, e que que isso faz? Isso vai ajudar tanta vila assim? Ah, isso é o modo que você se une com a energia natural. E vai ajudar muito. Com a energia natural? É, com energia natural. Tá, e por que que eu tenho que ser... Ai, meu... Ah, porque é você. Não tenho mais tempo. Tô, tô, tô atrasado. Tchau, Naruto. Se cuide. Tá, boa sorte, velho. Ai, meu Deus do céu. Então, eu não posso mais voltar pra Konoha. O que, que eu vou fazer? Ai, meu Deus do céu. Tá, eu tenho que achar esses sapos ninjas aí do caramba. Ai, meu Deus do céu. O que que eu vou fazer? Eu tenho que aprender esse modo seninho aí. Que pelo que o velho falou, eu vou me unir com a energia natural. Eu não entendi muito bem isso. Não sei. Parece que isso não tem muito a ver com chácara Ai, eu não entendi quase nada. Tá, então eles estão atrás da Kyuubi. Ai, meu Deus do céu. Eu tenho que achar esses sapos logo. Tá, então. Cadê esse sapo ninja do caramba que... Eu nem... Ai, meu Deus do céu. Tá. Então quer dizer que o, o velho tarado, ele foi... Atrás de informações desse cara aí Ai, eu espero que dê tudo certo Pra ele, porque parece que esse cara É um inimigo poderoso Pra todo mundo tá com medo dele Ai, meu Deus do céu Quem será que é essa pessoa? Eu sei que ele é da Akatsuki que... Ai, parece que ele é um dos donos Da Akatsuki E se eles pegaram o Gara E já pegaram todas as outras bijus Se eles pegarem A Kyuubi eu e Konoha tá ferrado. Ai, tá. Então eu tenho que ir logo fazer esse treinamento que o, o velho tarado falou. Eu preciso ficar forte, forte, forte. Ai, meu Deus do céu. Eu não sei nem por onde começar. Por... Meu Deus do céu, viu? Ai, que droga. Eu precisava... Que droga. Tá, então... Eu vou ter que achar... Alguém. Vou ter que achar esse coisa... Vou ter que achar esse sapo. Aí o velho tá ali, o que ele tá fazendo parado ali. Ai, velho louco, ele deve estar tá fazendo alguma coisa. Tá, já que eu não posso voltar para Konoha, eu vou seguir meu caminho. Então, eu tenho que achar esses sábios, esses sapos ninjas do do velho tarado e eu não sei nem pra onde eu tô indo mais. Ai, meu Deus do céu, viu? Tá, tá. Então, eu não posso ser pego pela Katsuki. Esse é meu objetivo, então, aprender esse negócio de energia natural e não ser pego pela Katsuk. Ouviu? Ouviu, idiota? A porra, idiota! Agora se pegarem você, Konor, o mundo já era! Você tem noção o que vai acontecer se você cair na mão da Katuk? Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! Eu não sei o que eu faço! Tá, eu tenho que treinar, então. Por que você não fala comigo? Ai, que bicho chato Ai, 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 ai Ai, que inferno Tá, eu tenho que treinar então Eu tenho que achar logo Então, por causa Da Kyube eu não, eu não tive amigos Por causa da Kyube Eu não posso voltar pra minha vila Por causa da Kyube o mundo pode ser derrotado Por causa da... Ai, meu Deus do céu E se eles invadirem A procura de mim Eu não, este eu não vou estar lá mas tá, eu preciso começar a treinar esse modo ceninha aí. Ai, ai, tá. Então eu acho que tá na hora de eu começar. Eu tenho que achar esses sapos logo. Tá, então deixa eu ir logo. Bom, galerinha, se você curtiu o vídeo, já sabe, deixa seu like, por favor, aí embaixo, porque é muito importante pra mim pro canal. A galera acha que essa série aqui, mano, ela é fácil de ser feita. Mas galerinha, eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz tudo na mão. Esse cenário aqui, mano, que eu... Simulo que é dentro do Naruto. Eu fiz totalmente ele na mão, velho. Tudo que eu fiz aqui foi na mão. Olha a cube. Tipo, mano, não é perfeita. Mano, não tem como eu fazer uma cube perfeita também. Tá ligado? Olha isso, mano. Olha isso, eu fiz, mano. O que eu consegui fazer, mas eu acho que ficou muito, muito, muito fera, né, velho? Olha isso, mano. Ficou muito louca. Então, mano, deixa o like, mano, porque não custa nada, velho. Tipo, Demora rapidinho pra você e me ajuda demais. Me anima demais a continuar gravando meus vídeos. Demorou, tá galerinha? Então é isso aí. Eu conto com todo mundo aí embaixo com o like, porque é muito importante pro vídeo e pro canal, beleza, galera? E é isso aí, meus amores. Então é isso. Espero que vocês tenham curtido. Aqui mais tem meu Twitter, meu Instagram e meus Então me segue lá que é nóis. E é isso aí. Um beijo pra vocês e então... Tamo junto!